Fala pessoal do YouTube, aqui é o Mauro Júnior chegando com mais um unboxing, o primeiro unboxing na verdade do canal. E esse unboxing aqui vai ser bem rapidinho, é uma coisa bem simplesinha. É uma faquinha Sinclair, aquela faca cartão de crédito. E, bom, o pacotinho tá aqui, não veio declarado nenhum valor. Não veio código de rastreio, mas o vendedor passou um código que está como conferido lá em Curitiba, porém provavelmente um código falso. Então assim, não tem nenhuma declaração. Então vamos abrir aqui. Essa faquinha custou $1,12 e dá mais ou menos R$3 e demorou 50 dias para chegar. Depois na descrição do vídeo eu coloco as datas. E é uma faquinha bem simplesinha, bem legal. Aqui você levanta, aqui você dobra e tá pronta. É uma faquinha bem pequena, dá para carregar na carteira, dá para usar no dia a dia. E foi da minha primeira compra que eu fiz, foi como uma compra teste, mas depois eu acabei comprando muitas outras coisas. Entendeu? Então pessoal, é só isso aí. Se gostou, dá o joinha. E qualquer coisa, deixa nos comentários que eu vou respondendo. Se inscreva aí porque tem mais coisas chegando aí e vou fazer um unboxing pra vocês. Falou? Valeu!